O saber direito desta semana é com o professor Telson Pires. O curso é sobre direito internacional. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando www.tvjustiça.jus.br. Olá, eu sou o professor Telson Pires e vou dar continuidade à análise do temário central. Fontes e sujeitos do direito internacional. Neste nosso quinto encontro, nós vamos falar sobre o bloco econômico do Cone Sul, o Mercosul. Mas antes de adentrarmos no cenário, eh, no cerne deste tema, eu proponho ah, analisarmos as razões pelas quais um bloco econômico se constitui ou é constituído. Ah, a ideia do bloco, a ideia de um bloco econômico eh, surgiu Pós-Segunda Guerra Mundial. Ao final da Segunda Guerra, 1945, os estados europeus que participaram do enfrentamento mundial, eles estavam com a sua, é, é, passaram a ter suas economias praticamente destroçadas. Isso levou, essa necessidade levou os estados a buscarem formas de soerguimento. E uma dessas formas, foi a união, a unificação de estados que tinham em comum carvão e aço para negociar, e assim se criou a, a Seca Comunidade Europeia do Carvão e do Aço. O objetivo é claro conseguir vantagens nas negociações com carvão e aço com outros estados. Uh, da sociedade internacional. A partir daí, os Estados Europeus foram desenvolvendo outros formatos, né? outros foram criando e, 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 e se tornando signatários de outros tratados internacionais com o objetivo de unir forças para comercializar é, melhor, para é, é, tentar trazer um desenvolvimento comum para aquele bloco. Que surge. Né? Então, tivemos a SECA, depois tivemos a Euratom, a Comunidade Europeia dos Estados que dominavam a energia nuclear, e, por último, quer dizer, por último não, posteriormente tivemos a Comunidade Econômica Europeia. Então, a Comunidade Econômica Europeia trouxe um delineamento mais. Claro, em relação às perspectivas dos Estados, em relação ao seu fortalecimento econômico, na, na busca de vantagens para a comercialização num bloco definido. Foi no ano de 1992 que a Comunidade Europeia se tornou União Europeia, a partir da assinatura é, do Tratado de Maastricht. E veja, Houve a assinatura do tratado, inicialmente um número de Estados participantes. Este número foi é, se multiplicando, se multiplicando, até atingir quase que a totalidade hoje dos Estados europeus. Então, olha a força que tem o bloco econômico europeu, é, a, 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 sua, a sua concepção, o modo como negocia com outros Estados e outros blocos o modo como busca favorecer os nacionais que estejam é, é, o, que estejam nos seus estados signatários ou, ou participantes, né? tentando sempre preservar ó, ó, os postos de empregos para esses nacionais, tentando se afastar ali sempre a possibilidade de empregabilidade de um estrangeiro, como nós vimos acontecer aí diversas vezes até Uh, no noticiário, né? uh, de brasileiros que chegando na Espanha uh, uh, voltavam para cá, deportados, né? voltavam para cá porque uh, o, que não se, o que não se pretendia era a uh, o ingresso desses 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 estrangeiros em solo uh, dos, dos estados que pertencem ao bloco, justamente por conta dessas políticas de restrição. Uma outra questão que me veio à tona agora, quando, nós, quando Portugal ingressou no bloco econômico europeu, Portugal precisou deixar sem efeito uma cláusula, um artigo, que falava do tratamento que deveria ser dado aos brasileiros no que toca à aquisição da nacionalidade, enfim. E nós, aqui, também temos um dispositivo assemelhado que confere aos originários de Portugal um tratamento diferenciado. Então, veja que, naquele instante, Portugal deixou sem efeito aquele dispositivo para se adequar às políticas de ingresso no bloco econômico europeu. Depois que, depois que Portugal entrou, passou a fazer parte do bloco econômico europeu, é, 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 por pressão até da, da boa relação que existe entre Brasil e Portugal, é, novamente se tornou com efeito, se deu efeito a, aquele dispositivo que beneficiava os brasileiros em relação aos originários de outros países, justamente pela pela íntima ligação. E nós também é, tornamos com efeito, porque é, valia a questão da reciprocidade, voltamos a dar efeito ao mesmo dispositivo que Uh, proporcionava e proporciona aos portugueses o tratamento favorecido ou diferenciado. O Mercosul, ele surgiu, agora falando do Mercosul, ele surgiu em 1991. Olha que interessante, o Tratado de Maastricht data de 1992. Já o Tratado de Assunção, que criou o Mercosul, data de 1991. Aparentemente, o Mercosul é mais antigo que a União Europeia. Isto é um ledo engano. Porque para se analisar comparativamente a história de ambos os blocos, é necessário que você faça uma análise histórica do surgimento do bloco econômico europeu, que surge, conforme já dito, que surgiu conforme já informado, em 1945, no pós Segunda Guerra Mundial, aqui o nosso bloco econômico regional ele surgiu a partir de conversas e posteriormente negociações entre os presidentes do Brasil e da Argentina, entre o ex-presidente Fernando Collor e o falecido uh, presidente Menem da Argentina. Então eles passaram a, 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 a vislumbrar a possibilidade de um tratado bilateral que proporcionasse vantagens econômicas, vantagens comerciais para estados que, dentro de uma ótica comparativa no bloco uh, do, do Cone Sul, possui uh, certo grau de equilíbrio industrial, certo grau de equilíbrio financeiro, econômico, veja bem, certo grau. Este, este, este grau de equilíbrio é muito diferente, por exemplo, do, dos outros estados que integram o Mercosul. Estou falando de Argentina, e, é, minto, de Uruguai e Paraguai, também estados signatários, originários, né? e também do estado que entrou, que ingressou no bloco econômico do, do, do Cone Sul por adesão à Venezuela. Então entre Brasil e Argentina existe certa sinergia, existe certo equilíbrio, mas o desdobramento das negociações trouxe à baila a participação da, dos presidentes da Argentina, da, do Paraguai e do Uruguai. E ao, ao final disso nós tivemos no dia 31 de julho o Mercosul, ele saiu do papel efetivamente, ou seja, eu minto, ele foi assinado. Efetivamente no ano de 1991. Então, como Estados signatários, tínhamos Argentina, Brasil, Paraguai e Uruguai. A situação que data de 31 de julho de 2012 é a situação do ingresso da Venezuela no Mercosul. Então vejam que é uma data recente. A Venezuela ingressou por adesão. Uma peculiaridade. Não era do interesse dos paraguaios, pelo menos o que sinalizava o Senado paraguaio, a participação da Venezuela no bloco. Certamente por conta do desalinho que há entre a política adotada pelos, pelos venezuelanos e a, a política adotada pelos estados de vertente mais democrática. Então, isso fez com que, por anos, embora. Embora os, os países tenham aprovado, os quatro, inclusive o Paraguai, tenham aprovado o ingresso da Venezuela, o ingresso efetivo só se deu no ano de 2012 e por conta de um fato bem inesperado, a suspensão do Estado paraguaio do Mercosul. Porque havia sido definido o seguinte: que para o ingresso de um novo país no bloco, é necessário que haja aprovação, e quando eu digo aprovação, eu digo também ratificação internacional eh, de todos os estados que integram o bloco. Então, sem a, a ratificação do Estado do Paraguai, a Venezuela não poderia entrar. Aproveitaram em que o presidente Fernando Lugo foi deposto num, numa sucessão de fatos estranhos e antidemocráticos. Então, aproveitaram este fato, suspenderam o o Paraguai, e aí sim se deu o ingresso da Venezuela no Mercosul. Então, hoje nós temos cinco estados que ingressam o nosso bloco econômico, contando com a Venezuela. Então, os, os, os propósitos iniciais, quando se estabeleceu o contato Brasil-Argentina, esses propósitos iniciais estão presentes ainda hoje, só que, é, na, na verdade, esses interesses se perderam. Por conta da desigualdade econômica entre os estados. O interesse ainda há. O que não há é a possibilidade de efetivação de imediato daquilo que se pretende, que é negociar ah, é, produtos, serviços, bens, ah, de modo que isto traga benefícios para todos os estados. Isto é impossível de acontecer quando se tem, por exemplo, três países. Paraguai, Uruguai e Venezuela, que não comungam do, do, do mesmo grau de, de desenvolvimento industrial, mesmo grau de desenvolvimento econômico. É isto ainda se vê agravado quando se tem o um Estado, no caso da Venezuela, que rema contra a maré dos postulados democráticos. Então, é uma consideração que precisa ser feita. Os únicos Estados que dialogam, é, economicamente, que se favorecem de certa sorte economicamente, Brasil e Argentina. Você já ouviu falar num automóvel criado, produzido no Paraguai? Você já ouviu falar num automóvel saído das indústrias automotivas venezuelanas? Eu também não. Então, veja, é uma questão que precisa ser enfrentada. Qual é, qual é o objetivo, qual a, a percepção do Brasil? e dos países que integram o bloco em relação aos resultados pretendidos, que, que são, logicamente, o desenvolvimento econômico, os benefícios econômicos, sem isso não se tem um bloco. E onde nós estamos? Por quê? Onde nós estamos? Para a formação, para a consolidação de um bloco econômico regional, é necessário que você é, é, respeite certas fases fases que foram observadas lá no, no, na, na construção lá na, no soerguimento do, do modelo ah, praticado na União Europeia. Então, qual seria? Qual seria este, este primeiro esta primeira fase? A primeira fase é a zona de livre comércio. Então, o que é a zona de livre comércio? É uma fase e veja isso não acontece de um dia para o outro. É uma fase delongada no tempo. Onde se pretende a redução é, paulatina dos tributos que incidem sobre ah, o comércio exterior, mais ativamente sobre o imposto sobre importação. Então a ideia é que você não obste a entrada, você não obste a importação de produtos, porque ah, o, o seu valor ah, se tornou elevado por conta da tributação. Então, qual é a ideia? está vindo um produto da Argentina, esse produto argentino terá uma condição tributária diferenciada, com perspectiva de convergência para alíquota zero. Ou seja, com a ideia de se deixar entrar e deixarem entrar nossos produtos né, numa relação em que não haja nenhum tipo de óbice tributário. A alíquota zero. Isso é, um, isso é fenomenal, a ideia é ótima, porque vai permitir o desenvolvimento econômico dos estados. Mas é preciso que se, que se tenha com cautela. Por que, que precisa ser um processo paulatino? Veja: o Brasil possui um parque industrial sólido. Amanhã nós estaremos exportando para a Argentina uma carga. De veículos automotores produzidos aqui e uma carga também, isso é, hipoteticamente, uma carga de uh, eletro, eletrodomésticos da, da chamada linha branca. Quando esses produtos entrarem, ingressarem em território argentino, eu digo quando ingressarem a partir do desembaraço aduaneiro, é preciso que se tenha cautela, porque o ingresso desses produtos poderá ocasionar a quebra do parque industrial argentino, que não se preparou, talvez, para esse tipo de competição interna. Porque se os nossos produtos estão entrando no território argentino com um valor abaixo por conta da não existência de, de tributação. Eu preciso saber se este parque industrial eh, dos nossos amigos argentinos eh, está preparado para esse tipo de embate. Será que a, a, a livre concorrência não proporcionará quebra da indústria argentina? A nossa com certeza não, porque a nossa estará sendo beneficiada com o elastecimento do mercado. Mas os argentinos. Estarão tendo problemas até mesmo com a comercialização dos seus produtos em território nacional. Então, veja que neste particular, nesta minha hipótese, nós estamos verificando que um país, no caso a Argentina, não estaria se beneficiando como, por exemplo, o Brasil. Além de não conseguirem exportar como o possível, né, como o desejado, eles estariam tendo problemas internos. Com os preços praticados dos produtos internamente, por conta da concorrência externa, no caso do exemplo, por conta da concorrência é, com os produtos brasileiros. Então, eu chamo a atenção para isso. Um bloco econômico precisa ser estruturado com muita inteligência, com reflexão e com cuidado, para que você, ao invés de proporcionar o desenvolvimento econômico do Estado, você. Faça o contrário. Você quebre o, o grau de resistência dos estados menos portentosos. Vamos ouvir vamos ouvir a nossa primeira pergunta de hoje. O Mercosul não deveria estar em um estágio mais evoluído? Vejam que esta pergunta, ela, ela caminha é né, com o que nós estamos falando. O Mercosul, disse o nosso aluno, não deveria estar em grau mais evoluído? Também acho. Eu acho sim, deveria sim estar em estágio bem evoluído, mas não está e talvez nem esteja por conta desses desses problemas que nós estamos detectando aqui. Primeiro, não há um equilíbrio entre as economias dos estados que integram o bloco econômico do Cone Sul. Segundo nós temos apenas um país, no caso o Brasil, que possui um parque industrial sólido e que se beneficiaria muito mais com a abertura da, da, das fronteiras do que os outros. E isto, esta diferença, esta defasagem, com muita cautela é preciso que se observe, porque a entrada dos nossos produtos em território estrangeiro, Argentina Paraguai, Uruguai e Venezuela, poderá até quebrar um parque industrial que está em processo de crescimento ou evolução. A presença da Venezuela, também, que não se coaduna com os melhores postulados democráticos, por exemplo, não se afina com o nosso modelo democrático, é uma outra questão que precisa de reflexão. Simplesmente porque, como é que, assim, é, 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 é um pouco estranho, você tem um país como o nosso que é democrático, que tem uma constituição que prima por liberdades fundamentais, né? então você tem todo um, todo um contexto diferenciado. E de repente você se irmana com outro país que não comunga desses mesmos ideais, desses mesmos postulados. Então é uma crítica, é uma outra crítica para justamente justificar por que não estamos caminhando. Por que não caminhamos como a União Europeia? Por que estamos ainda aqui na primeira, entre a primeira e a segunda fase? Por que não nos desenvolvemos mais? Retomando o nosso norte, é, voltemos à análise dos elementos, ou melhor, das fases, é, para a formação ou consolidação de um bloco econômico regional. Nós temos depois. A união a aduaneira. Veja, num primeiro momento nós tratamos, da, nós tratamos da livre circulação de bens, de serviços. Agora nós precisamos proteger o bloco, precisamos proteger o bloco de uh, investidas de outros estados, estados que pode, podem ter relações comerciais com qualquer dos estados. Integrantes do bloco. O que não pode é este Estado se beneficiar das regras adotadas para serem seguidas e para beneficiarem os integrantes do bloco. Então, a ideia de proteção uh, se dá no sentido de estipulação de regras que o objetivo é afastar a investida ou investidas de estados estrangeiros. Por exemplo, para que se negocie. Para que se possa exportar no bloco, para os países do bloco, é necessário que uh, exista um grau de nacionalização do produto, no patamar de 60%. Então, este patamar de, de 60% garante o quê? Que há um processo interno, que o produto não veio de fora e simplesmente passou por aquele país para se beneficiar é, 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 com as regras do bloco, com o mercado do bloco. Então veja nós estamos falando aí de proteção para as regras estabelecidas e dos benefícios eh, definidos para o bloco num terceiro momento nós enfrentaremos a situação da, do, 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 da, do, do mercado comum O que, que é este mercado comum a terceira fase que precisamos observar se refere é, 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 o, é o mercado comum. Já superamos aquele momento inicial da livre circulação de bens. Agora nós precisamos falar da livre circulação do trabalho, precisamos falar da livre circulação do capital. É preciso que as pessoas circulem é, é, sem muitas restrições entre os estados que integram o bloco. É preciso que o capital circule sem embargos para justamente aquecer as economias. É preciso que haja. Haja a percepção de que a mão de obra, de que o trabalho é, é, possa ser é, também prestado em, outro, em outros territórios dos estados do bloco, sem embargo, sem embaraço. Você está tornando, é, quando você implementa isso, está tornando é, estados num bloco, num único Estado, num verdadeiro é, ambiente estatal, onde as garantias estão sendo preservadas. Né, da pessoa humana, onde o trabalho está, está sendo respeitado, eu posso prestar meu serviço aqui, como na Argentina, onde também, onde também ah, o capital está circulando sem embaraço, proporcionando o investimento, o aquecimento da economia. Veja-se, por exemplo, o Brasil, que em determinadas épocas do ano eh, recebe milhares de turistas. Ora, se nós não apresentarmos embargos, embaraços, dificuldades para os nossos nacionais de estados irmãos, que integram o bloco econômico, nós estaremos incentivando o quê? Que essas pessoas venham para cá fazer turismo e deixem aqui o seu dinheiro. Nós estamos aquecendo, proporcionando o aquecimento da economia, ao que é extremadamente relevante. Então vejo que, paulatinamente, as, eh, os Estados estão caminhando para esse tipo de, de, de formação, de unificação, que são os blocos econômicos. Uh, por exemplo, se eu quiser sair daqui agora, deste estúdio, e ir para a Argentina, basta que eu porte um documento uh, com minha, minha, minha foto. Eu não preciso de passaporte, de autorização, nada disso. Não há mais isso. A mesma coisa acontece na União Europeia. Então, você pode, de manhã, sair de um país, vai para o outro, toma um café da tarde no terceiro país, sem nenhum tipo de embaraço. Então, você está aquecendo, se permite o aquecimento da economia com isso. É isso que se, que, se, que se deseja. Agora, existe uma, uma questão que precisa ser enfrentada. Alguns autores entendem que uma outra fase de consolidação dos blocos econômicos é a união econômica. Outra parte da doutrina entende que uh, a união econômica uh, cede lugar à união monetária, à unificação da moeda. Eu chamo a atenção de que essas classificações em série de doutrina elas não receberão aqui o, o foco ou o crivo de uma, de uma análise é, é, mais crítica, porque há um fato, um fato que afasta qualquer tipo de divergência. Para que você tenha uma moeda única, é necessário que você, como dever de casa, como procedimento preliminar, você tenha a adoção de uma política econômica comum para os Estados que integram o bloco. Isto é necessário, é um dever de casa. Sem isso não se pode alardear. A adoção de uma moeda unificada. E o que é? O que é? O que seria a adoção de uma política econômica comum? É você estabelecer um denominador comum para falar a mesma língua econômica entre os estados. Então você está alinhando as economias, você está criando é, situações iguais entre os estados para proporcionar o advento da nova fase, da fase posterior, que é a adoção da moeda única. porque não adianta repito a adoção da moeda única se você não, não, não encontrar economias equalizadas. Então o último passo para alguns autores é a adoção da moeda única mas eu trago à tona, eu trago à tona o posicionamento de alguns doutrinadores que dizem o seguinte: o último, a última fase de consolidação do bloco é a união política. E vejam que essas fases elas vão surgindo a partir do desenvolvimento daquele bloco que acaba servindo de modelo, que é a União Europeia. Como é que funciona isso? Hoje no bloco europeu se percebe nitidamente, veja bem, nitidamente, que há uma consolidação, uma unificação de uh, vontades concretizadas em tratados internacionais. Então, esses tratados internacionais que cada vez mais relativizam a soberania dos Estados, eles estão proporcionando o que se chama, um, de direito comunitário. Dois. Relativização da soberania, já dito. E três, um último momento nesse processo evolutivo, que é a união política. Então, o que seria esta união política? O estabelecimento de regras comuns né, para os Estados. E Veja, regras comuns já existem. Estamos falando é da, é da, é da evolução dessas regras comuns a ponto de já se falar. Num contexto odierno, de uma Constituição para o bloco europeu. Com base nas matérias propedêuticas do direito, nós sabemos perfeitamente que, eh, normalmente, a Constituição do Estado é o ápice normativo, devendo toda a legislação infraconstitucional se submeter à letra da Constituição. Mas quando se pensa, quando se fala em união política, nós estamos falando de muito mais. Nós estamos falando da criação de um Parlamento Europeu. Nós estamos falando de um tribunal europeu. Nós estamos falando de políticas monetárias, e econômicas para o bloco. Então veja, cada vez mais vão sendo retirados é, itens, detalhes importantes das Constituições para que sejam esses detalhes tratados no patamar do bloco, daí se falar em direito comunitário, porque o direito comunitário ele é supranacional, ele está acima do contexto constitucional dos estados. Mas vamos dar uma paradinha agora para ouvirmos a segunda pergunta deste nosso bloco. que é a Constituição Europeia e qual é a sua finalidade? Muito oportuna a pergunta, porque está perfeitamente alinhada ao que nós vimos falando da, do quinto momento, do último momento, a última fase é, de formação de um bloco europeu, do direito comunitário e da possibilidade de surgimento de uma Constituição Europeia. Veja, é, é, quando eu falo de possibilidade, de surgimento, eu estou falando que estão querendo criar, estão pensando em criar. Já submeteram, no primeiro momento, aos Estados para que os Estados decidissem se gostariam de ter ou não a, a Constituição Europeia. O mesmo formato, basicamente, da, da, da aprovação que se, que se tem, ou que se teve em, em grande parte, para a adoção do euro. Então, esta consulta interna está sendo feita. E vou dizer mais: não aprovaram no primeiro momento, não, não obteve êxito o intento. Mas eu chamo a atenção que lá, lá atrás, na adoção do euro, também não foram todos os estados que quedaram a este intento. Foi paulatino. A ideia da criação de uma Constituição Europeia é um, é um caminho, não há como se retroceder. Porque os tratados cada vez mais estão tirando, estão relativizando a soberania do Estado. Quando se fala em Constituição Europeia, nós já estamos visualizando o cenário do futuro. O cenário é esse. E a adoção de uma Constituição para o bloco europeu vai tirar justamente esta ideia que nós vai macular a ideia que nós temos de que a Constituição é a lei máxima do Estado, acabou, já não é. Já não é. Já não é por conta dos tratados internacionais que os Estados é, é, têm é, celebrado de, é, é, frequentemente, principalmente é, com o fenômeno chamado transnacionalização dos direitos humanos. Sim, os direitos humanos, depois de 1948, com a Declaração Universal dos Direitos do Homem, os direitos humanos passaram a ser. A vedete, digamos assim, a vedete legislativa do cenário internacional. Porque os Estados encontraram a, a possibilidade de é, normatizar em tratado, ou melhor, de especializar nos tratados, outros que foram celebrados, é, aqueles direitos tutelados de modo muito genérico na Declaração de 1948. Então, falar de igualdade, falar de liberdade num cenário. É, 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 onde se tem o homem como protagonista é muito vago. É necessário que se tutere de modo mais específico. É necessário que se tenha, por exemplo, é, resguardado o direito dos, dos adolescentes, das crianças, dos idosos, da, das, das mulheres. Então tudo isso foi se desdobrando posteriormente. Daí nós afirmamos o seguinte: o cenário que se apresenta hoje para o futuro. É a, a de, a, o, o de adoção de uma constituição para o bloco europeu. E, isto acontecendo, nós estaremos percebendo, vendo com clareza, que o rumo da sociedade é este. Se no passado o rumo foi o entendimento, bem histórico, foi o entendimento de que o homem é um ser gregário, de que ele não pode quedar a uma conduta isolacionista, dando. É, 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 cabo ao instinto é, é, de vida comum, dando cabo ao instinto de vida gregária. Daí nós termos as tribos no passado, as comunidades, os clãs, e primitivamente a família, até chegarmos no contexto odierno, onde se tem o Estado como sociedade evoluída, como modelo de Estado evoluído, mas esse modelo de, de evolução do Estado está ainda é, em construção. Ele está evoluindo. A sociedade está caminhando para o modelo dos blocos, ainda que não seja um bloco com a perspectiva financeira. A OEA, a Organização dos Estados Americanos, por exemplo, não tem perspectiva financeira. A perspectiva é de congregar os estados, eh, eh, os estados americanos, ah, a partir de ideais comuns, para que possam ali eh, desenvolver eh, determinados assuntos e buscar a cooperação no bloco, a cooperação internacional de países que comungam de entendimentos próximos ou do, do mesmo tipo de entendimento. Então a formação dos blocos é o grande caminho, é o que nós estamos pontuando aqui neste nosso encontro de hoje. Vamos então passar para a próxima, a próxima pergunta do nosso debate aqui. A Alca é uma ameaça ao desenvolvimento do Mercosul? A pergunta é ótima, porque nos proporciona a oportunidade de falar um pouquinho da área de livre comércio das Américas. É, a pergunta foi se, se a ALCA ela oferece algum tipo de dificuldade para a evolução do Mercosul. O que, que é a ALCA? A ALCA é um bloco econômico que foi devidamente estruturado, ele, ele tem seus organismos, tem comissões, tem presidência, que se renova, salvo engano, de 18 em 18 meses. O Brasil, inclusive, já ocupou a co-presidência com os Estados Unidos. Então, é um bloco que, cujo, cujos representantes se reúnem é, seguidamente. Então, o que, que acontece com a ALCA? Só não saiu do papel. A ALCA é um bloco econômico que ainda está em vias de acontecer na prática. Ainda não temos, por exemplo, o estabelecimento da primeira fase de, de, do surgimento de um bloco econômico, que é a, a zona de livre comércio. Nós não temos ainda a efetivação, por exemplo, da primeira fase, onde as barreiras alfandegárias são é, aniquiladas paulatinamente, convergindo a zero a alíquota sobre, sobre o imposto sobre importação. Então a alca é um perigo para o Mercosul? Lógico que é. Lógico que é. O Mercosul ainda está ali aos tropeços tentando avançar. A alca, por que não dizer, é uma sombra para o Mercosul? Porque se a alca sair do papel amanhã e nós iniciarmos aqui a zona de livre comércio, fatalmente o Mercosul vai ter muito mais dificuldade de existência. Eu não digo nem de desenvolvimento, eu digo de existência. Porque os, os parâmetros serão outros. Os países que hoje integram o, o Mercosul estarão dentro de outro bloco econômico. Estarão sendo definidas outras relações comerciais. Então, como é que você vai manter uma coisa e outra? Principalmente no nosso caso, onde o bloco é, é, Mercosul não está consolidado, nem perto disso. Ainda, ainda está caminhando aos tropeços. Então, a Alca, a Alca para o Brasil é um caminho viável, sim. Mas não agora. Não neste momento. A Argentina compactua, é, tem o mesmo entendimento. Alca, ok? Vamos aguardar um pouquinho até que nós tenhamos aqui a melhor estratégia. Ou, se efetivamente. Vai se entender que o Mercosul é um caminho. O problema da Alca, já disse isso em, outro, em outros momentos aqui no Saber Direito, é a postura de alguns estados, notadamente os Estados Unidos. Os Estados Unidos, vocês podem perceber, é, é, têm rotineiramente um tratamento diferenciado e protetivo, diferenciado em relação aos seus produtos. Os Estados Unidos, quando discute um tipo de tratado que não, que, lhe, que não lhe traz benefícios, ele não participa. Então, os Estados Unidos têm esse, esse tipo de comportamento. A grande questão é: será que o país mais industrializado da Alca abriria efetivamente suas portas, largaria o seu, o seu protecionismo para proporcionar que estados. É, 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 de economia pouco desenvolvida, tenham acesso àquilo que lhes falta. E falta o quê? Tecnologia? Falta o que Maquinário? Falta é, parque industrial? Tudo isso seria facilitado pelas mãos de quem tem, pelas mãos de um Estado que poderia contribuir. Esta é a grande questão. Talvez o Brasil. Não queira correr o risco agora de entrar na alca e deixar morrer o Mercosul. Porque o Mercosul, embora, em, embora caminhando, ele traz benefícios sim para o Brasil, porque o Brasil é o estado é, é, com o melhor parque industrial é, dentre os países que integram o Mercosul. Bom, vamos falar agora da estrutura interna do Mercosul. Como o bloco econômico do Cone Sul se encontra estruturado? que organismos ele é, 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 tem e quais são as suas funções. O primeiro que nós vamos elencar, que nós estamos elencando, é o Conselho Mercado Comum. Este Conselho Mercado Comum é o órgão máximo, é o órgão que é, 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 traz a representação dos chefes de estado. Então ele é integrado pelos chefes de estado dos países que integram o Mercosul. E este este órgão do Mercosul, ele cria as políticas, ele proporciona o delineamento das ações. Então, é o órgão é, de reflexão, é o órgão de estabelecimento de metas, de, de políticas. O segundo órgão que integra o Mercosul é o Grupo Mercado Comum. Este grupo é composto pelos ministros das relações exteriores dos estados signatários. Qual é a finalidade, qual é a competência? deste organismo interno do Mercosul, executar as políticas definidas pelos países eh, através dos seus representantes no Conselho Mercado Comum. Então, compete aos ministros das Relações Exteriores criar ali os mecanismos necessários à execução ou à facilitação da execução destas políticas e estratégias adotadas pelo órgão principal o terceiro órgão que nós estamos trazendo aqui do, do Mercosul é a comissão parlamentar conjunta esta comissão parlamentar ela é, é, traz do seu contexto integrantes representantes dos poderes legislativos dos estados que integram o bloco econômico veja é, estamos observando sempre até no âmbito do Mercosul esta ideia de freios e contrapesos. Então, veja: o chefe de Estado participa, tem um órgão específico de deliberação para os chefes de Estado. Os, os ministros das relações exteriores também né, eles têm ali, acompanham o executivo na, no cumprimento das ações planejadas. E nós temos também uma representação da, dos representantes dos poderes legislativos dos Estados. Olha como há uma, um entendimento, uma percepção de que os poderes devem se comunicar, principalmente os poderes que ah, ah, são norteados pela vontade do povo. Porque o legítimo titular do poder não é o Estado. Já foi no passado, de modo distorcido, né, num, mas hoje não mais. Já se tem esse entendimento de que o poder do Estado é do povo e que o Estado tão somente instrumentaliza as ações que o homem isoladamente considerado não tem condições de eh, implementar. Então, eh, o Mercosul está alinhado nesta perspectiva de freios e contrapesos. A finalidade da Comissão Parlamentar Conjunta é também de legislar, de legiferar sobre temas inerentes à construção desta. Destas relações entre Estados, ou desta relação entre os Estados signatários, objetivando esse desenvolvimento econômico desejado para cada um deles. Depois, e por último, nós temos a Secretaria. A Secretaria do Mercosul. Temos também a Secretaria da ONU, a Secretaria da, da União Europeia. O que, o que é a Secretaria? A Secretaria é o, é o, é o organismo burocrático. A finalidade da secretaria é justamente é, observar a forma dos procedimentos, o desdobrar dos procedimentos. Então, veja, compete à secretaria acompanhar cada reunião, acompanhar cada execução, é, é, ser o órgão efetivamente burocrático. É, o tratado também, o Tratado de 1991 de Assunção. Que criou o Mercosul está depositado lá na, está sob, sob a guarda da, da secretaria, né? então os documentos oficiais do Mercosul estão na secretaria do Mercosul, então veja é esta importância da secretaria. Então nós elencamos aí os órgãos ou organismos que integram a estrutura ah, do Mercosul. Vamos agora recapitular o que foi objeto de nossa análise nesse encontro de hoje. Nós começamos o tema principal Mercosul, bloco econômico eh, do Cone Sul, e nós falamos também que este processo encontra uma uma explicação no capitalismo, encontra uma explicação na globalização. Né? Então, a formação de um bloco econômico regional é um desdobramento desse modelo nosso capitalista, porque a formação, por exemplo, do Mercosul, se nós minto é, da União Europeia, se nós observarmos na história, foi é, contextualizadamente o, a, a necessidade de comercialização em, em, é, com certa vantagem daquilo que eles possuíam é, em abundância: carvão e aço. O Mercosul também, quando pretendeu, é, os estados que criaram. O Mercosul, os quatro países, Argentina, Brasil, Paraguai e Uruguai, quando pretenderam criar o Mercosul, também é, tiveram uma perspectiva de fortalecimento de suas economias e dos benefícios, né, até é, olhando, visualizando o que acontecia na União Europeia, querendo também se beneficiar é, dessas prerrogativas é, de interesse comum. Nós falamos do Mercosul, a sua origem histórica. Inicialmente se pretendia um tratado bilateral Argentina e Brasil. Depois, conforme as rodadas de negociações foram entrando outros integrantes, foram participando outros presidentes da, do Paraguai e do Uruguai. E informamos que no ano de 2012 houve o um ingresso efetivo de um quinto país, no caso a Venezuela. Nós falamos também sobre o Mercosul dos organismos ou órgãos internos, dos órgãos estruturais do Mercosul. Nós falamos do Conselho Mercado Comum, que é composto pelos representantes, minto, pelos chefes de Estado dos Estados signatários. Falamos do Grupo Mercado Comum, que é integrado pelos ministros das Relações Exteriores dos Estados. Que tem por, por, por competência, por objetivo, eh, dar efetividade às políticas traçadas no patamar superior pelo Conselho Mercado Comum. Falamos também da Comissão Parlamentar Conjunta, falamos também que o último órgão é a Secretaria, incumbido mais da parte burocrática eh, dos afazeres da, do Mercosul. Tivemos a oportunidade de. Neste debate, de, de a todo momento fazer um, um confrontamento necessário, uma comparação necessária entre o bloco Mercosul e a União Europeia. A União Europeia é sempre colocada como, como comparação, justamente por ser o bloco econômico mais desenvolvido que se tem. Então, o Mercosul ainda precisa caminhar e talvez se espelhar naquilo que a União Europeia nos apresenta de bom. A União Política está eh, se apresentando com uma perspectiva viável. Vamos aguardar. Foi muito bom estar aqui. Um forte abraço. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando www.tvjustiça.jus.br.